E antes da COP28, o presidente Lula passou hoje por Doha, no Catar, e participou do Fórum Econômico Catar-Brasil. Lula também se encontrou com o emir do país árabe, Al Thani. Entre os assuntos, as relações comerciais e investimento crescentes entre os dois países e a paz no mundo. Um ano depois de sediar a Copa do Mundo de Futebol, o Catar hoje se destaca num jogo onde bate um bolão, a diplomacia. Minúsculo em tamanho, mas riquíssimo em gás, onde é um dos maiores exportadores do mundo, o governo do Catar usa esse dinheiro para sentar na mesa junto com os países poderosos e habilmente mediar conflitos. Um deles, e bem sucedido, foi a negociação da troca de reféns entre Israel e o Hamas. Assim, para o governo brasileiro, essa parada em Doha tinha dois objetivos. O encontro de Lula com o emir Al Thani faz parte de um diálogo político importante, mas serve também para melhorar o comércio. Esse lado econômico tem um grande potencial e essa visita realmente abriu portas. O emir do Catar aprecia muito o fato de Lula ter sido o primeiro presidente brasileiro a visitar o país em 2010, o que destravou um comércio que de ínfimos 38 milhões de dólares foi catapultado para mais de 1,5 bilhão de dólares. Mas a ambição dos dois lados é aumentar bastante essa troca. E por isso foi feito um fórum para os empresários, para que o Brasil apresentasse oportunidades interessantes para ambos. Aqui no Catar existe a chance não de vender um peixe, mas um cardume. Por isso nós lançamos o novo plano de investimento, o PAC, que de forma sucinta ele contém oportunidades de investimento para a iniciativa privada. 2/3 do volume de investimento previsto devem vir da iniciativa privada com concessões públicas dentro de um prazo de até 30 anos e de projetos de PPP, parceria público-privado. O Catar tem um interesse em dar um gás na nossa economia, mas como grande produtor de um combustível fóssil, quer limpar um pouco sua imagem de poluidor do planeta, se aliando ao Brasil, que, em comparação, tem credenciais verdes quase impecáveis. E empresas brasileiras podem ajudar nisso. Então é muito importante a gente estar nessa agenda, a gente conseguir mostrar que o Brasil é um país comprometido com a sustentabilidade, que a gente tem soluções e que as empresas brasileiras estão aqui trazendo soluções, né, para esses mercados que a gente explora. E aí eu acho que é uma coisa que é combinado. Quanto mais o Brasil é percebido como uma potência de sustentabilidade, mais as suas empresas e as soluções que a gente oferece também vão ser absorvidas dessa forma que a gente consegue absorver esse novo mercado que surge com a economia verde. Os países do Golfo Pérsico, os mais ricos do mundo árabe, são os que têm mais potencial para investir no Brasil. Catar, como a Arábia Saudita e os Emirados Árabes, têm grandes fundos soberanos que investem no mundo todo. Não, os 10 bilhões de dólares, são quase 50 bilhões de reais que a Arábia Saudita vai investir no Brasil. Isso vai melhorar a logística, vai melhorar a produtividade da economia brasileira, vai gerar empregos. A aproximação com o mundo árabe é, porém, muito mais lucrativa, pois são 22 países que, juntos, formam o terceiro maior mercado para produtos brasileiros. Hoje os árabes não querem mais investir apenas com Europa, com Estados Unidos, parceiros tradicionais. Ele quer investir mais, ele quer saber mais. E o Brasil está abrindo portas para isso. Você fala de sustentabilidade, é o Brasil. Você fala de energia renovável, é o Brasil. Você fala de segurança alimentar, é o Brasil. Então o que estava faltando? Confiança. E é o que o presidente Lula está fazendo agora? Trazendo essa confiança de volta. Então é isso que nós estamos precisando. Nesse começo de viagem, Arábia Saudita e Catar, o presidente Lula basicamente tratou de temas de interesse do Brasil. Mas hoje ele saiu daqui de Doha e foi para Dubai, nos Emirados Árabes. E lá, o tema é de interesse do planeta. A COP28 é a principal reunião que lida com os problemas do meio ambiente, que são tantos. E o Brasil, nisso, tem uma posição de destaque na procura por soluções que são urgentes. O Brasil vai ser em breve um exportador de sustentabilidade. Temos imenso potencial nos setores de energia solar, eólica, biocombustíveis e hidrogênio verde.